Meu nome é Henrique Silva, conhecido como Montanha. Eu tenho cinco lutas profissionais, quatro vitórias e uma derrota, todas por nocaute. Hoje eu represento a equipe do CT Luiz Muay Thai. Bom, tô vindo aí no ritmo de luta, tem um mês e 10 dias mais ou menos que eu lutei. Tô preparando muito, correndo muito atrás do condicionamento físico. Tô preparado, treinando muito chão, treinando muita parte de trocação, que é meu forte, para chegar lá e dar show e nocautear mais um, que é o que eu quero fazer, é meu trabalho, é o que eu sei fazer. Yeah!